Fala aí, molecadinha, tudo beleza? Aqui é o seu Manuel, vamos comigo para mais um vídeo. No vídeo de hoje eu vou estar trazendo um vídeo sobre as faces do FIFA 18. Vou estar mostrando mais faces aqui para vocês, algumas, né, que eu consegui capturar na internet. Tem muitas pessoas publicando essas faces no Twitter, porque tem muitas pessoas já testando a beta do jogo, então estão testando, postando as fotos no Twitter, no Facebook. Então eu juntei muitas faces mesmo e vou trazer esse vídeo para vocês, cara. Tem muitos jogadores importantes aqui e faces novas, de jogadores que as pessoas pediram muito, como Musa, Nainggolan, e o FIFA esteve adicionando sua face real no jogo. Então vou mostrar tudo aqui pra vocês hoje. Só não esqueça de deixar aquele seu gostei, beleza, mano? Deixa o seu like aí embaixo, que está sempre me ajudando demais na divulgação aqui dos vídeos, beleza? E se inscreve aqui embaixo pra não perder os futuros vídeos, cara. Porque se você quer ficar por dentro de tudo que rola do FIFA 18, quer ter todas as novidades na mão, a qualquer hora, só entrando no YouTube e já ver tudo que você precisa, se inscreve no canal. E se você ainda tem alguma dúvida, dá uma olhada na minha playlist que tá aparecendo, se não me engano, aqui desse lado, que lá tem mais quase 40 vídeos falando novidades sobre FIFA 18, aí você não vai pensar duas vezes antes de se inscrever, beleza? Então, mano, vou mostrar aqui as faces do FIFA 18 pra vocês. Eu já vou me despedir por aqui, vocês vão ficar com as faces todas, são muitas faces, se não me engano, peguei umas 50 ou mais. Então, velho, se, mano, vê até o final que as melhores estão lá pro final mesmo. Então, mano, bora lá!